brigas. É muito difícil, né? Os caras andando sempre parecido do começo até o final. É, diferença ali de 1, 2 décimos, muito, isso fazia ficar ainda mais difícil as ultrapassagens. Mas, pô, eu tô super feliz pela minha corrida, não só pela minha corrida, como pelo evento, foi fantástico.